Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Jurema e Seu Encanto com o juremeiro Leandro Nobre de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Fazendo já aqui a propaganda, né, do cachimbo de Angico aqui, ó, cachimbo tamanho enorme, como vocês podem ver. É realmente grande, ó, é largo. Tem maiores também, certo? Tanto no tamanho quanto na largura. Então, qualquer coisa, chama lá no WhatsApp, né? Vai no privado, comenta aí, enfim, meu contato vai estar aí na descrição do vídeo. Agora vamos lá para o vídeo. Que? O juremeiro Leandro Nobre de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Tempão aí sem vídeo, mas hoje é um vídeo de agradecimento. Eu venho agradecer a cada um de vocês que se fazem presentes aqui no canal. Alguns aí desde os primórdios, outros chegaram agora e eu espero que o canal venha a crescer a cada dia mais. O porquê eu estou agradecendo, né? Na verdade eu agradeço a cada vídeo que eu faço. Só que hoje o agradecimento é mais especial. Eu ganhei o primeiro salário do YouTube pelo canal, certo? Não é bem um salário, enfim, mas eu ganhei ali, né, as primeiras bandeiras, né, as primeiras moedas, o primeiro pagamento do YouTube feito a minha pessoa referente ao canal. Não foi muita coisa não, eu acho que seria falta de ética dizer aqui quanto foi, mas ganhei, né, e tô muito feliz porque eu achei que não dava certo, enfim, apesar de saber que logicamente é um fato, né, existem diversos e diversos canais por aí afora, né, e eu fiquei muito feliz. Porque meu canal é monetizado, isso quer dizer que quando eu criei o canal, com o tempo eu vim a cadastrá-lo, né, a como é que eu posso dizer, enfim, a monetizar. A cada vídeo que eu posto, né, eu não sei como é que faz para ganhar, se ganha por visualização, se ganha por gostei, se ganha por compartilhamento, enfim, se ganha por visualização. Eu acho que ganha por tudo isso, né? Como vocês sabem, quando nós vamos assistir um vídeo aí pelo YouTube, aparece aquela propagandazinha que a gente odeia. Eu odeio, eu sempre corto, pulo aquela propaganda, né? Mas enfim, se não me engano, os youtubers, eles ganham justamente por estas propagandas. Quanto mais propaganda tiver, né, no vídeo dele, mais ele vai ganhar. Mas também não é muita coisa não, enfim. Mas é isso aí, estou muito feliz, eu agradeço a cada um de vocês. Se isso aconteceu, né, foi por conta de vocês, certo? Mas isso para mim nem vai me deixar rico, nem vai me deixar pobre, certo? Isso aí é só um complemento, né? É uma consequência do que eu vinha fazendo aqui no YouTube. Eu sei que consegui sim ajudar a muita gente, disso eu não tenho dúvidas e não vou ser modesto, né? Ajudei a muita gente sim, né? Como também fiz muita gente me amar e muita gente me odiar, né? Assim como o Mr. M, lá daquela época do Fantástico, né? Que ali ensinava os truques de mágica. Então é mais ou menos isso. Mas mais uma vez agradeço. Vamos fazer com que esse canal cresça cada dia mais. Agora eu fiquei empolgado, né? Não pela questão financeira, como eu falei, não é muito. Não vai ser muito, a não ser que um dia eu tenha aí, né, 20 milhões, né, de inscritos, que aí vai ser muito difícil, mas quem sabe um dia, não custa sonhar, né? Então é isso aí, fiquem todos na Santa Paz de Deus. Ainda hoje tem vídeo aí, né? Vem vídeo aí louvando a nossa Santa Jurema Sagrada.